tudo bem, pessoal? Muitas pessoas me perguntam como é que eu faço para o meu filho comer mais verdura e etc. Eu já mostrei num vídeo como comer uma couve-flor bem saborosa, né? Mas hoje eu quero mostrar para vocês como é que a gente prepara bem facinho um cheesecake de abóbora. A abóbora, ela é extremamente rica em vários tipos de vitamina A, B, C, E, entre outras. Tem também muitos minerais e ele ajuda a nós mantermos a saúde do nosso coração, dos nossos olhos e até mesmo dos nossos rins. Os ingredientes que vocês vão precisar são: tá com cheiro muito bom! Vamos experimentar! Oh! Oh, canca! Oi, Xi! Mas tá quente! Espero que vocês tenham gostado da dica, gente! Até a próxima! Bye!